Final de ouro. E a outra semifinal de ouro, Charrua e Desterro, às 12h30. Informou Outback Steakhouse, o restaurante oficial do rugby brasileiro. Mercado Pérola, apoiando o rugby em Niterói. Quatro. Solicitação de pança do Niterói, informamos novamente. Semifinal de ouro entre Niterói e São José será jogada às 12h10. Informou Jack Motors, o carro oficial do rugby brasileiro. Pior que é verdade. É ruim? Aí, novamente solicitando uma informação de horário, Emily Matos. Não sei quem é. Semifinal entre Charrua e Desterro terá início às 12h30. Informou. Cadê? Deloitte. Desfilando aqui. Eu já estou reparando esse casaquinho. A todas as equipes, as frutas já estão disponíveis à direita da arquibancada, quando você olha para a mesma. Representantes de Goianos e Recife, por favor, se apresentar na mesa para sorteio. Thank you.
Fazer funcionar. Se você manjar um pouquinho de iPod, velho. Oi? Você manja um pouquinho de iPod aí? Muito pouco. Para de funcionar, preciso usar. Eu tô com essa parada aqui há pouco tempo. Pra mim é um cenário novo.
mensagem que tem, você consegue ver? Consigo. Fala o telefone aí. Pera aí. É 11? Seis, três, seis, seis, dois, dois, zero, três.